Alô, gente querida, alô, gente amada, que a paz de Cristo, a paz do nosso Senhor seja com você, nossa querida Novo Hamburgo. Pastora Wanda, estamos iniciando a programação Crescendo na Palavra, sempre neste horário, trazendo uma mensagem e no final orando com esse povo, orando por essa cidade, por esse estado, porque Deus fez uma promessa. Deus disse: clamem a mim, responder-te-ei, anunciar-te-ei coisas grandes. E Deus vai fazer hoje e liberar hoje coisas grandes. Com certeza, Deus vai fazer coisas grandes na sua vida, na sua família, se você receber a palavra dEle. Crescendo na palavra, sempre trazendo a revelação, a explanação da palavra de Deus para iluminar o seu entendimento, para abençoar a sua vida, dirigir você, te ajudar a tomar decisões acertadas. E a gente fica muito feliz, pastora Wanda, com essas pessoas que sempre fica ligadinha aí com a gente, nos mandam até mensagem, tem até a Vera Leal, um abraço, a Vera Leal não perde um programa. Esses dias ela mandou uma pergunta, daqui a pouco a gente vai responder a pergunta da Vera Leal. Faça como ela, se você tem alguma dúvida a respeito da palavra de Deus, nós temos esse novo quadro aí. É isso aí, queremos responder as suas perguntas. A Vera Leal, ela tem dúvida a respeito do sábado. Então, logo mais, nós estaremos, pastora Wanda, executando aí, tirando todas as dúvidas de pessoas que têm concernente à palavra de Deus. Logo mais. E quem não tem dúvidas, não é, pastor? Mesmo que seja uma dúvida pessoal sua a respeito de um assunto particular, envie a sua questão para essa mensagem de texto no celular que você vê aí na tela, ou então para o nosso e-mail e nós responderemos para você. É isso aí, hoje nós queremos liberar sobre você a palavra de Deus e o Senhor Jesus. Ele não gosta de acomodação. Jesus nunca foi acomodado. E no Evangelho de João, no capítulo 5, ali fala sobre um homem que ele tinha 38 anos paralítico, só de paralisia. E aí o Senhor Jesus foi até esse homem e perguntou para ele. Ele ficava esperando ali que um anjo descesse do céu e chacoalhasse, agitasse aquelas águas, a fim de que ele conseguisse se introduzir ali naquela água, nas águas daquele tanque, para que então ficasse curado. E isso ele esperou por 38 anos. E não acontecia. Ele não tinha ninguém que o lançasse naquelas águas. Jesus, sabendo daquela situação daquele homem, ele vem até esse homem e diz para ele: rapaz, você quer ficar curado? E ele diz: eu não tenho ninguém que me lance nessa água. Eu estou aqui e não tenho homem algum que me ajude. E o Senhor Jesus diz para ele: homem, faça o seguinte, levanta daí agora, pegue a sua cama e vai para a sua casa. Naquele momento que Jesus libera aquela palavra, você sabe que a palavra do Senhor Jesus, quando é Ele que fala, e Jesus falou isso, inspirado pelo Espírito de Deus, a palavra tem que se cumprir, porque é palavra de Deus. Jesus nunca falava a palavra por conta própria. Ele dizia o seguinte: a palavra que eu falo, ela vem de Deus. As palavras que saíam da boca de Jesus, elas eram tão operantes que imediatamente a pessoa que recebia, ela ficava completamente transformada. E assim aconteceu. A palavra do Senhor operou pelo Espírito de Deus a cura imediata naquele corpo. E aquele homem, de repente, pastora Wanda, criara força naquele corpo que há 38 anos não se levantava. E ele, de repente, sentiu o poder daquela palavra de Jesus penetrar nos seus nervos, nos seus ossos, e deu força para aquele corpo, e ele se levantou. E ele saiu andando. Ali, nós temos uma lição, que o Senhor Jesus, Ele não quer ver ninguém
paralisado. Ele não quer ver ninguém acomodado, pastora Wanda. Jesus, quando ele vem numa situação ou numa pessoa, ele vem para quebrar todo o comodismo. Exatamente. Tirar a vida daquela pessoa da inércia. Aquele homem estava inerte. Embora a mente dele trabalhando, viva, funcionando, o corpo estava literalmente morto, apóstolo Edil. A palavra de Jesus fez com que entrasse vida no corpo. Reviveu aquele corpo que estava ali inerte, paralisado. A palavra de Jesus hoje, liberada pela nossa boca aqui, gera vida na sua vida. Você que está aí inerte, há tanto tempo não há nada de novo na sua vida, não há nenhuma novidade, nada de novo acontecendo, nada de bom acontecendo, tudo a mesma coisa, tudo igual. Aquele homem estava 38 anos assim, tudo igual, deitado lá, colocado no chão, no poço em Betesda. Acreditava-se nessa lenda de que o anjo mexia as águas e o primeiro que entrasse nas águas recebia a cura, mas há 38 anos o anjo não visitava aquelas águas. Há 38 anos aquele homem ficava ali e a vida dele era a mesma, deitado ali, olhar as pessoas indo e vindo, a vida passando na frente dos olhos dele. Quantas pessoas neste momento estão nos assistindo, nesta geração, nesta época, e estão com as suas vidas assim, paradas? Assistem pela TV, pela internet, pela janela de casa, por ouvir contar a vida das outras pessoas acontecendo. Indo e vindo, mudanças acontecendo, e a sua própria vida, apóstolo diz, está ali parada, inerte, há tanto tempo. É, e a gente vê que Deus não gosta de paradeira. Tem gente que está nos assistindo agora e elas estão vivendo numa paradeira. A vida está parada, o casamento está parado, a vida familiar está parada, a vida financeira, muito tempo, está parada. Está tudo parado na sua vida, aquela rotina. E Deus não gosta de rotina, principalmente quando ela não é produtiva. A rotina que Deus gosta é quando há movimentação, quando as coisas acontecem, sabe? Quando as coisas melhoram. Essa rotina, sim, uma rotina progressiva. E o Senhor Jesus, ele veio naquele homem para quebrar aquela vida monótona. Ele veio para tirar aquela paralisia, tanto física como também espiritual. Veio para tirar de uma vez por todas todo tipo de comodismo. E o Senhor não gosta de comodismo. Pessoas que são acomodadas, pessoas que estão esperando a morte chegar. Não, ele não gosta desse tipo de comodismo de maneira alguma. Ele gosta, sim, de uma pessoa operante. E ele veio aqui nesta noite, neste dia, nesta manhã, nesta tarde, seja qual for a hora que essa programa está sendo veiculada, para dizer para você, é momento de sair. O Senhor Jesus, pelo seu Espírito, ele tem visto a sua acomodação. Vai na igreja quando quer, está levando a vida de uma maneira inerte você. O Senhor está dizendo para você, sai dessa cama. Sai desse comodismo, sabe? E isso, através do poder do Espírito Santo, é possível, pastora Wanda. Tudo começa-se na oração, numa vida de oração, numa vida de busca com Deus, e porque Deus está falando para essa pessoa. Sai desse comodismo, porque eu tenho o melhor para você. E pode reparar, depois que o Senhor tirou aquele homem do comodismo, a vida dele mudou, mas mudou para melhor. Com certeza. A palavra de Deus sempre vem para trazer mudança para melhor nas nossas vidas. Embora, de repente, até pareça que não é. Porque para você sair desse comodismo agora, você vai precisar começar a agir. Ter ideias, ter decisões, fazer coisas diferentes. Você trabalhou a sua vida toda. Criou seus filhos. Formou a sua família. Comprou a sua casa própria. E agora você está aí, sentado dentro de casa, sentada, vendo a vida passar pela tela de televisão e nada de novo acontecendo para você. Sua vida ainda não acabou. Por que você está deixando a sua vida paralisada?
Aquele homem deixou o corpo dele lá paralisado. E mesmo sendo o corpo dele aparentemente, quem pode se livrar de uma paralisia? Mas Jesus disse para ele: ei, levanta daí, pega a tua cama e vai. Pega essa cama de enfermidade, pega esse leito de comodismo, de inércia, e anda, viva, faça algo diferente, faça algo novo. Deseje fazer algo para Deus agora que você já fez tudo por você, você já viveu a sua vida, já edificou sua família, já conquistou os seus bens. Faça algo para Deus, aproveite esses anos que te restam de vida e dedique-se ao Senhor. Nós temos uma outra passagem, apóstolo Edilson, no Evangelho de Lucas, onde um outro homem, praticamente na mesma situação, paralisado em cima de uma cama, não podia ir até Jesus para ouvir a palavra dele. Alguém pegou esse homem e levou até próximo de onde Jesus estava falando. E Jesus olhou para ele e liberou a mesma palavra: levanta, pega o teu leito e vai. Pode reparar, pastora Wanda, a pessoa que vive na inércia, a pessoa que vive no comodismo, ela é um peso para ela mesma e ela também se torna um peso para outras pessoas. Veja que aquele homem, que a pastora Wanda cita, essa passagem do Evangelho de Lucas também, ele se tornou um peso. Quatro pessoas tiveram que vir levantar ele da cama e levar aquele homem até o Senhor Jesus, para que o Senhor Jesus falasse para ele: rapaz, sai daí, sai dessa cama, pega essa cama e vai para tua casa. Olha que maravilha, ele parou de ser um peso para ele mesmo. Imagine o peso que aquele homem viveu por tantos anos, que vida horrenda, nem ele aguentava a própria vida. E também a família dele também, que tinha que todo dia ficar ali cuidando dele naquela cama, se torna um peso. E Deus não fez ninguém, viu, pastora Wanda? Deus não fez ninguém para ser um peso para si, um peso para a sociedade, um peso para a família. O Senhor Jesus, ele é contra a pessoa que não é produtiva. Agora imagine que coisa linda. Depois que aconteceu esses milagres na vida dessas pessoas, elas chegam em casa, pastora Wanda, agora elas podem se banhar sozinha, agora elas podem, além de se banharem sozinhas, elas podem preparar a sua própria comida, agora elas podem sair, sabe, ajudar outras pessoas, porque agora ela saiu do comodismo. O Senhor Jesus, ele veio para tirar aquelas pessoas, e tem gente nos assistindo agora que está num comodismo. Uma pessoa como acomodada, que vive no comodismo, ela não pode ser frutífera, ela não pode produzir vida para outras pessoas. E Jesus falou no Evangelho de João, capítulo de número 15: não fostes vós que escolhestes a mim, mas eu escolhi a vós e vos nomeei, para que vades e deis fruto e permaneça. Olha só, permaneça dando fruto. Tem muita gente nos assistindo, como eu lembrei-me também agora de uma outra situação, pastora Wanda. A sogra do apóstolo São Pedro, ela estava doente.